Ai, meu Deus, qual que eu levo? Bora, Fernanda, a gente tá atrasado. Tá, então me ajuda. Qual dessas duas você acha que combina mais com esse vestido? Pra quê? Pro salto não acabar com o meu pé. Com certeza vão dar Havaianas lá no casamento. Ah, mas e se não derem? E se não for Havaianas? E se não combinar com o meu vestido? E se não tiver meu número? E se não for slim? Ah, não gosto de ficar dependendo dos outros. Tá bom, então... essa rosinha aí. Tá, leva pra mim. Que não cabe nessa bolsa. Não gosto de depender dos outros. Sai daí. Havaianas slim, toda mulher usa.